Tinha mais aqui antes, né, não? Isso que eu nem sei. Peãozinho bonito aqui, hein, mano? Olha, cara. Pãozinho show, hein, rapaziada. Que balãozinho espetacular, hein, cara. Tava falando com os meninos da turma ali, não conheço os caras, mas falou que o cara que fez esse balão veio a falecer na pandemia. Que triste, hein, pessoal. O balãozão que ele fez aí, ó, cara. Cara, muito lindo o balão, hein, mano. Que balãozinho espetacular, hein, cara. Dos Jetson, esqueci o nome agora. Os Jetsons. Você fala o nome direito? Balãozinho lindo, hein, cara. Nossa. Não, já tirei foto de lá. Ô, qual que é o nome do rapaz que fez esse balãozinho aqui? Samuel. É o Samuel, né? Samuel. O tal rapaz. Tamiquinha Piratas do Ar. Ele chegou a fazer sozinho esse balão na época? Ele e o sobrinho dele ali. É. Olha lá, ganhou um troféuzinho lá. Foda, né, pessoal? Tá aí a história do balão aí, ó. Samuel, que na época tinha feito o balão. Morreu de Covid. Aí veio a falecer no Covid aí. Já tá os amigos dele soltando aí com o sobrinho dele aqui, ó. O balãozinho ficou espetacular, hein? É, turma Nova Era, né? Hã? Como que fez? É, pirata. Ah, turma Piratas. Tô louco, mano. Peninha dele aqui, ó. Aí, ó, que show. Nova arte, Samuel. Esse jogo rápido aqui, pessoal, aqui. Que tamanho que é bico desse aqui? 14. Que turma? Balopinga e Procurados. Ó, que tá rodando ali é o Balopinga e Procurados, 14 metros, hein? Bonito o balão, hein, mano. Que balãozinho. Balãozão bonito, hein, mano. Balãozinho. 14 metros, pô. Você assopra lá, filma ali girando. Acabei de filmar. Ah, girando.
Já até tirei a foto do vídeo. Esse da desenhada é um 14 metros e o outro peão eu acho que é 10 metros, Michel. O 10 metros aqui, ó, é os procurados, a turma. Esse aqui eu não sei. Esse aqui. Que balãozão show, hein, mano. Os três são bem bonitos, hein? É bonito os três. Deus abençoe a turma que fez os três balão. Já até tirei a foto do vídeo. Esse da desenhada é um 14 metros e o outro peão eu acho que é 10 metros. Tá? O 10 metros aqui, ó, é ovos procurados, a turma. Esse aqui eu não sei. Tá torto. Peão saindo. Olha lá, o peão saindo, pessoal. Esses dois balões aqui vou pôr o vídeo separado da Infinito. Agora pra filmar a bandeira que dele vai ser ruim. Que balãozinho espetacular, hein? Olha. Olha, enquanto ele tá nos guia aqui, ó, vamos filmar o detalhe do 14 aqui. Balão bonito, hein, mano? Tá aí, modelo de 14, os procurados e balão pinga. Show de bola. Olha o guia aí, hein, ó. Ô, Luan, trava você, Luan. E segura um pouco. Aê.
os caras viram na antena. Assim já tá bom, assim já tá bom. Deixa o balão pegar força não, deixa subir devagar. Ô Luan! Que campeonato, viu? Olha o guia aí, hein, ó. Sai na zero, hein. Ô Luan, Luan, trava você, Luan. E segura um pouco. Deixa eu mandar ele um pouquinho para trás, só pra ele. Saiu aí, rapaziada. Campeão de 10, né? Esqueci. Tô louco, hein, mano. Agora o tempo tá abrindo de novo aqui, ainda bem. Louco, hein, mano. Botou aqui na cabeça, reto. Tá com fogo já, hein? Chãozinho aqui na filmagem. Segura o balão, não. Calma, coisa. Vamos levar o balão. Calma, coxinha, vai. Ele quem fez é o filme do Alex, apareceu. É, o cara falou ali. Nem sabia. O filme do Alex? É. Nossa, não sabia. Não, sabia não. Não lembro, mano. Nossa, não tem. Pandemia, é, o cara falou mesmo, o cara que fez o balão ali, o peão de 10. Oi, que tá na pressão do caramba. Só, solta ele, solta o balão. Vai soltando. Vai. Cuidado. Já... Uma gente, se me fuma. Oi, sai debaixo do balão, abre aqui, mano. Ó, tira lá. Aí, o coelho não vai vir mais não, hein. Daí vou com tudo. Espetáculo ali, ó. Show. Ó, o 14 saindo. Nossa, que espetáculo! Balão e bandeira, hein, pessoal? Olha. Olha, cara, que show, mano. Na cabeça, ó. Saiu forte o balão, hein? Pô, a gente tem levado na moralzinha, né? Pra curtir a bandeira. Parabéns, pessoal do 14 metros aí, ó. É balopinga, mas outra turma. E outro é um peão de 10 ali, ó. Do Samuel ali, ó. Esqueci o nome da turma também. Finalizando o vídeo aqui desses dois balão. Dois balão lindos, hein, pessoal? Show de bola, hein? Olá, rapaziada. Fui.